1, 2, 3. Listen. Ora, muito boa noite, bem-vindos a mais uma live do Making Golf. Hoje temos como convidado um excelente fotojornalista, temos o João Miguel Rodrigues. Boa noite, João. Olá, boa noite. Como está tudo bem? Boa noite a todos, tudo bem, obrigado. Já sabem que eu sou o Alf e este é o Making Golf. Ora, cá estamos nós. Obrigado, João. Mais uma vez, obrigado por teres aceito este convite. Obrigado, eu. Já conversamos sobre isso e acho que nós é que devemos agradecer a ti por teres este live e retribuires à fotografia o que ela vai dando. Muito importante. Parabéns. Eu tenho que retribuir à fotografia aquilo que ela já me deu a mim durante cerca de 30 anos que eu estou nisto. E tenho que retribuir também aos amigos e colegas e não só,
que eu fui fazendo ao longo dos anos. Tal e qual. E acho qual. Que... Acho que pá, e por isso estás assim. De parabéns. E por isso estás de muitos parabéns. Obrigado, obrigado. Mas é um privilégio ter-te aqui. Aliás, tem sido um privilégio desde o início de ter tido sempre aqui grandes convidados. E tu és grande não é só em altura, és grande mesmo em tudo. Tu és um excelente fotojornalista, eu sou fã do teu trabalho também. É bom, é 1,84m, não é muito? Nem NBA não... não fazia, dava para base. Então olha lá, o Michael Jordan, que tamanho é que ele tinha? Ainda era para aí uns, era mais uns um 20 centímetros mais alto, mas pronto. Mas ele ao pé dos outros parecia um anão, não é? Olha, queria começar por te perguntar, aliás, como eu faço sempre com todos, queria que me contasse um bocadinho do teu percurso, da tua história, como é que tu começaste, como é que começou o teu bichinho na fotografia, em que altura? Olha, o bichinho da fotografia começou sem dúvida nenhuma pelo meu pai, que não era fotógrafo, tinha uma Yashica Lynx 14, que eu ainda tenho. Ixi. A sério? A sério. Pá, é, olha, que maravilha. Não me lembrei de a pôr aqui ao pé de nós e está ali guardada na... É pá, isso é uma relíquia. Mas ele fazia só fotografias da família, das férias, de Natal, das festas. Ou seja, essa máquina nessa altura já era um luxo. Esta máquina nessa altura já era um luxo, era uma bela de uma máquina, tem uma 50 1.4, é uma... e então toda a minha vida eu vivia rodeado por álbum de fotografias mais tarde passei dos álbuns de fotografias para a banda desenhada, mas os meus primeiros livros de leitura foram das fotografias do meu pai. E gostava, e depois como tinham as imagens de família, eu absorvia aquilo como histórias, eram as minhas histórias. E o bichinho vem daí, vem das fotografias do meu pai, que não era fotógrafo, não orientava pela estética as fotografias, mas fazia delas uma recordação, e uma recordação que eu saboreava repetidamente. E acho que é daí que... Acho não, é daí que vem o bichinho da fotografia. E quando é que tu sentiste que tinhas que começar a fazer alguma coisa e começar a tirar fotografias? Olha, foram uma série de erros meus. O não ser grande estudante. Eu até era bom aluno, eu até tirava boas notas, mas depois não estudava. Eu quando gostava muito de uma disciplina, por exemplo, no 12º, eu passei com 18 ou 19 a biologia, a ciências. Mas depois tive 10 a matemática. Era também o que eu gostava. Lá está, porque é que não nos ensinam só aquilo que nós gostamos? Assim, boas notas, e outro grande erro que eu na altura nós duvidamos dos pais, achamos que somos maiores e que eles não percebem nada, e o meu pai avisou-me: tu não vais para ciências, tu vais para humanísticas, tu vais para línguas, porque tu tens jeito é para isso, tu estás melhor aí. E eu não. Ou paciências, 10 a matemática. Bem, portanto, tens aqui o David Martins, grande David. Entretanto, entro na faculdade, entro para... Eu queria ser biólogo marinho. Gostava muito, eu consumia muitas revistas de biologia e natureza, gostava muito da fotografia de animais, ali um bocadinho. Já somos dois. Eu ficava vidrado. Havia uma revista que eu era assinante, que era o Correio da Natureza, que era do ICN. Lembro perfeitamente, sim. E eu ficava vidrado. Para mim, aquilo era a National Geographic portuguesa. Exatamente. Eu gostava muito disso. Então era... Mal sabia eu que para a biologia marinha eu realmente só tinha jeito para a fotografia. Depois para o resto das coisas não tinha. E quando me apercebi que realmente eu estava... Devia ter seguido. Lá está, novamente, devia ter feito o que o meu pai me disse. Tira o curso,
Epá, e depois quando acabares o curso, se quiseres ser fotógrafo, logo se vê. Epá, eu não. Depois podia juntar as duas coisas, não é? Tal e qual. E eu, não. Epá, e o que é certo é que desisto do curso e venho. O curso eu estava a fazê-lo nos Açores, em São Miguel. Havia a nota mais alta de entrada era nas biomédicas Abel Salazar no Porto, e obviamente que eu com essa matemática não, com 19 a biologia ou 18 consegui entrar nas biomédicas, mas depois a matemática disse que não, e eu fui para os Açores, epá, e regressei a Lisboa para me meter em cursos de fotografia e tentar, já que era aquilo que eu estava tão apostado, apostar mesmo à série em fotografia. Era mesmo aquilo que tu querias, não é? Na altura tinha muita vontade e arrisquei tudo e com a ajuda da minha mãe. Nessa altura o meu pai já não estava cá, já tinha falecido. Com a ajuda da minha mãe, com o apoio dela, com a ajuda e com o apoio dela, na altura não tínhamos a facilidade da informação que há nos dias de hoje, na altura não íamos à net à procura de escolas, não é? Sim, pois não. E havia, não havia muitas, eu conheci, fiquei de alguma maneira a conhecer a ETIC, e fiz um ano... Que nessa altura devia estar no início, não era? Eu fiz o segundo ano da ETIC, ainda era na Tomás Ribeiro. E já agora só um pormenor para os nossos jovens, sim, houve uma altura em que não havia internet. houve uma altura que não havia telemóvel. E nós somos dessa altura. E sobrevivemos. Opa, que maravilha, a sério. Então, fizeste o curso e depois... Fiz o primeiro ano na ETIC, e embora tenha sido um sítio onde eu aprendi muito da técnica, porque eu basicamente o que sabia da fotografia era por tentativa e erro e de algumas coisas que ia conseguindo ler, e lá explorei um bocadinho, mas havia aquela coisa da National Geographic, da fotografia ser mais do que um simples documento, ter uma história por trás, ter um pensamento, ter uma estrutura, que eu achei que na ETIC não estava a conseguir, e vou para o Arco. Faço os dois anos do Arco, ou seja, faço o curso básico do Arco, não faço o terceiro, ou seja, não me formei lá, porque na altura achei que o curso não me iria, o terceiro ano não me iria levar para a reportagem, para contar histórias, e que sendo assim não seria aí que eu devia apostar, e portanto faço só o curso básico do Arco com os dois anos e faço-me à vida. Sim, faço-te à vida. E onde é que tu começaste a fotografar? Assim, primeira coisa que tu que sentiste que foi realmente fazer alguma coisa na fotografia? Deixa-me só contar-te este pormenor. Eu durante os dois anos do Arco senti uma grande necessidade, porque eu tenho uma péssima memória para nomes de grandes fotógrafos. E enquanto há gente que consegue citar nomes de fotógrafos, eu lembro-me das fotos, lembro-me das imagens, eu lembro-me da estética das imagens e não lembro-me dos nomes. E na altura eu consumia, o que conseguia consumir, gostava muito das revistas americanas de fotografia. Não gostava tanto das francesas, gostava mais das americanas. E notava que eles faziam um muito bom uso dos flashes na reportagem, não naquela reportagem pura e dura de conflito mas reportagem com retrato, e às vezes mesmo, sei lá, imagina a acompanhar uma família de refugiados a atravessar a fronteira do México. Havia uma altura em que havia um fotógrafo que colocava um flashzinho com um pôr do sol e em que iluminava aquela luzinha que aparecia ali, aquela luzinha pontual, não é?
Epa, e eu o que é que aconteceu? Fui à procura de fotógrafos de moda e publicidade que eu pudesse ser assistente para aprender a luz, porque o arco não me, no plano básico não me iria levar para aí. E então nesses dois anos, enquanto estudava, também fazia de assistente de moda para perceber a luz. A fim do arco, vou à procura de um local onde o Vitor Mota. O Vitor, grande abraço, Vitor. Vou à procura de um local onde pudesse estagiar, onde pudesse começar a aprender um bocadinho do que é que era a fotografia na informação, no jornalismo, e começo a estagiar no Diário de Notícias. Okay. Mas houve umas fotos que tu que fizeste de bailado, não foi? Do Ballet Gulbenkian. Penso que foi antes disso, não foi? O Ballet Gulbenkian foi no hiato entre a minha vinda dos Açores, da biologia científica, para a IATIC. Estava sem fazer nada e eu adoro balé, gosto muito, muito, muito de balé. E por gostar muito, muito de balé, resolvi bater à porta e perguntar: olha, eu gostava de fazer umas fotografias, vocês não se importavam que eu assistisse a uns. Eu não quero espetáculos, mas nos vossos ensaios. E eles, super impecáveis, amáveis. E foi um privilégio isto, porque não. Foi. Foi, não, mas sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. Eu pá, estes bons homens e mulheres que maturaram lá durante duas meias temporadas. E estamos a falar que ainda se fotografava em película, certo? Película, e depois eu tinha a mania de ser artista, e então preto e branco, não é? Película, preto e branco. Claro, claro. E revelavas tu. E revelava eu. Comprava o rolo ao metro. Exatamente. Pedia os cartuchos dos rolos que as lojas revelavam nas máquinas C41, uhum. E depois colava a minha película preto e branco lá para dentro. Chegava a fazer rolos com 40, 41 fotogramas. Espetacular. Olha, já agora só uma curiosidade, que máquina é que tu usavas aqui? Lembras-te? Pergunta difícil, agora uma hora destas. Uma, se não me engano, uma FM2, uma Nikon FM2. Opa, a famosa FM2. Se não me engano... Aliás, a FM2 que foi adotada por muitos cursos de fotografia, não é? Porque era uma máquina de combate aquilo. E que eu estupidamente vendi. Achava que não ia precisar mais dela e vendia e... Pois, é daquelas máquinas que não se vende. Epá, eu... Olha, houve uma máquina que eu nunca vendi, que eu era fã, que era a Nikon F3. E sabes porque é que eu nunca a vendi? Porque nunca cheguei a ter nenhuma. Ah. Epá, foi aquela máquina que eu andei sempre de ano para ano. Qualquer dia vou ter uma. Pá, mesmo depois do digital, eu andei a ver à procura, não havia. Epá, nunca tive uma F3, isso, adoro aquela máquina. Eu essa FM2 está entalada no meu cérebro. Maldito o dia em que a vendi. Fiz um bom dinheiro com ela, mas onde é que o dinheiro já vai, não é? Exatamente. Não, mas isto era uma dificuldade acrescida, porque fotografar em película, nesta altura, a luz, como se vê, não era grande coisa. E a lente também não era grande coisa. A lente não chegava a ser uma 2.8, era uma 4. Ainda por cima. Era uma 4. A lente, então, já não me lembro mesmo, mas era uma 4 ou uma 5.6. E aliás, nota-se pela qualidade das imagens que ela não era uma grande lente. E a luz era inexistente. E eu aqui, se bem me lembro, devia estar a fotografar para aí com 3200, com o T-Max 3200. Sim, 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 sim. E mesmo assim andava com a lente... E mesmo assim tinhas de ter baixas velocidades, porque... Ah, sim.
Eu estes pormenores ainda me vou lembrando. Eu, por exemplo, era o tal 4 ou 5, 6 e as velocidades andavam nos 8, 15, 8, 15, 30. Espetacular. E mesmo assim consegues ter alguma definição das pessoas. É claro que se nota aqueles arrastos dos braços e não sei o quê, pá, que eu acho que fica lindo. Bem, por exemplo, esta aqui tem estas duas últimas, tem, por exemplo, esta e a outra do Bem-vindo tem um ligeiro panning, porque depois às tantas, lá está, na altura era tentativa e erro, a minha aprendizagem, e há um ensaio, a coisa não saía tão bem, no seguinte lembrava-me de uma fotografia que vi, que a foto estava ligeiramente movimentada e havia ali uma parte do movimento que estava congelado e eu, deixa-me cá tentar imitar isto, e então tens ali os arrastados com um ligeiro panning. Exatamente, mas fica lindo. O tentar clicar na altura certa para uns ficarem arrastados, mas haver ali um que fique mais sólido. Mas eu acho que acima de tudo é a palavra que tu usaste, o privilégio de ter estado ali. Sim, sem dúvida. Mas sabes o que é que eu acho ainda mais? É que para um início, que tu estavas no início, não é? Estava. Isto está muito bom. Isto é um trabalho que hoje em dia eu acho que ainda era muito bom, quanto mais no início de um processo, não é? Obrigado. e até te posso dizer mais. Eu na altura, antes de fazer estas fotos do Ballet Gulbenkian, devia ter coisas triviais como pedras de muros antigas. Coisas muito, muito amadas, muito, muito, muito fraquinhas. Eu era bastante tímido também. Eu era e ainda vou sendo. E custou-me muito ir lá, mas como tinha muita vontade, tornava-se fácil. Mas abordar pessoas na rua, pôr-lhes a máquina na cara e andar mais à vontade na rua, eu ainda hoje tenho alguns problemas com isso. Portanto, eu ali dentro até me fui sentindo bem. Eles acarinhavam-me, conversavam comigo, puxavam-me para eles. Epá, eu sentia à vontade em pôr a máquina e fazer a foto, coisa que cá fora não tinha. Por isso cá fora é quando tu sais da tua zona de conforto, não é? Estás naquela parte que não tenho coragem, mas tenho que ir, não é? Tal igual. E vais. Olha, deixa eu dar aqui um grande abraço ao Ivan Coletti, que já foi aqui o meu convidado, foi fabuloso, fabuloso. Um grande abraço, Ivan. Ainda tenho que ver o episódio dele. Não, aliás, eu sei que tu és fã do Making Off desde o início. Tu estás, quando não consegues estar a ver a live, vês depois a gravação. No dia seguinte. Eu já sei disso. No dia seguinte. E eu agradeço por isso, porque eu sei que não é só tu, eu sei que há. Olha, o Ivan também é outro, que eu sei que desde o início tem tentado sempre assistir. Epá, e para mim é um grande privilégio. É assim, eu quando pensei em fazer isto, pensava que ia ser só. Duas pessoas da família a ver. E agora, olha, acho que... Olha, o Vitor Mota está aqui a dizer: não percebo essa relação entre preto e branco e fotos artísticas. Queres responder a esta provocação? Epá, era muito complicado e acho que íamos chegar a ficar aqui até às 4 da manhã. As pessoas não nos vão aturar. Mas o Mota obviamente está a provocar. Epá, mas não há dúvida nenhuma que o preto e branco será sempre muito mais identificado com o artístico, não é? O esboço, o pintor, o desenhador, antes de fazer qualquer coisa, faz um esboço a preto e branco, a escala de cinzentos, do preto máximo ao branco máximo, tem toda a informação lá, tu consegues ir, consegues ter
ter beleza. O Mário Galeano, não foi o Mário Galeano que te... Olha, o Mário Galeano, estás a falar dele, está aqui. Grande olha... abraço. Grande abraço, Mário. Grande abraço. Não sei se foi o... Não, tu tiver, não foi o Mário. Foi o Gonçalo que te falou das fotografias a cores. Que gostava, para ele fotografia era a cores. E realmente a cor, quando é uma boa foto, é uma excelente foto. Tu do preto e branco, tu às vezes tens más fotos, viras a preto e branco e pela pessoa ter esta coisa que a foto preto e branco é artística, a foto que não valia nada passa a valer um bocadinho mais. Epá, mas apesar disso, o preto e branco sempre terá ali um toque artístico. E é preciso saber trabalhar com o preto e branco, também não ai, é muito, não é muito, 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 muito. E as nossas digitais, como fazem, como são cegas, não é? Fazem o meio termo, tu nunca consegues ter um preto e branco saudável fazendo o digital a cores, que vai ter sempre ali muitas partes de cinzento. Olha, eu com estas conversas todas que tenho tido, e até com o Mário Galeano, com aquele projeto que ele também tem, agora mais recente, eu estou muito tentado em pôr aquela menina que está ali atrás, aquela Holly Flex, a trabalhar novamente, e com preto e branco. E fazes muito bem. Estou muito tentado mesmo. Eu estava-te a dizer da Yashica, do meu pai, mas também tenho uma mamia de lentes gêmeas do meu avô. Uma mamia de 1930 e qualquer coisa. E nessa aí, só também negativos 6.6, e nessa aí só entra preto e branco. E as minhas máquinas de férias é a GoPro e a mamia de lentes gêmeas. Maravilha, a sério. Olha, tu depois daquele Valé Gulbenkian também foste fazer umas fotografias de boxe, não foi? Foi, também nessa altura. Aí já estava no. Já estava, se não me engano, na ETIC. E já me tinha mexido um bocadinho mais pela reportagem. Como o boxe é muito violento. Eu já fiz muitos trabalhos de artes marciais. E já tive gente excepcional e porreira, e que nos dávamos muito bem, e eu às tantas pedia para ir fotografar para dentro do ringue, para ter umas fotografias mais de ação, para eles terem cuidado comigo, por favor. Pois, não acertem, isso que eu ia dizer, é um risco grande. Mas ali naquele tipo de reportagem, se me deixavam ir. E às tantas, invariavelmente, 1,84 m, dizia, tu é que eras bom para vir para aqui. E eu disse sempre, não, para mim desporto de contacto é golfe. É o quê? Golfe. Golfe. Para mim desporto de contacto acaba no golfe. Não consigo mais. E por ter este fascínio pelo boxe, mas horror de me meter numa cena destas, percorri algumas. Tu neste trabalho que estás a mostrar só tens um clube, que era o Clube Atlético Rio de Janeiro, no Bairro Alto. Muito, muito próximo da bola. Mas eu fui a outros, também não fui muito mais, fui ao Sporting, que na altura tinha boxe, e fui à Academia Militar. Sim. Mas aqui nestas fotografias só tens o Atlético do Bairro Alto. É que assim, se as outras do balé eram difíceis porque havia pouca luz e um movimento de dança, aqui ainda é mais difícil. Eu acredito que a luz aqui ainda fosse menor e os movimentos deles são muito rápidos. Muito, muito, muito. Portanto, é super difícil de fotografar. Muito, assim, eu acho que podemos dizer que tu acho que se perdeu um bom biólogo, provavelmente. Perdeu se calhar um bailarino, também tinhas ali aquele gosto, e se calhar passaste aqui ao lado de uma carreira de boxe. Ou então passei ao lado de uma carreira de golfista, não é? De golfista. Se para mim é. Se bem que eu joguei basquete federado e tive uma série de mazelas à custa do basquete, portanto, esta do golfe frutou é nitidamente e ainda dizem que o desporto é saúde, não é? Olha, por acaso, esta fotografia que tu estás a passar agora é da Academia Militar. A anterior ou esta? Não, esta. Esta porque aquele senhor que se vê ali quase a sair do enquadramento, era o mestre Ferraz,
um grande boxer lisboeta, que já velhote, depois se tornou mestre de boxe e ia circulando pelas várias academias, porque ele era um dos expoentes do boxe de Lisboa. Esta aqui é da academia, esta aqui volta a ser do Atlético. Pá, é fabuloso. É o que eu digo, vá. Tu ainda no início de carreira e já fazias estes trabalhos, é espetacular. Pronto, pô, depois daqui foi a descer. Não foi não que eu tinha feito o trabalho. Tinha feito o trabalho e já o vamos mostrar também. Olha, então, mas conta-me lá, isto aqui ainda foi uma coisa muito por ti, não é? Tanto não era profissionalmente, ou seja, estavas tu a ganhar estofo, não é? Sim. Lá está, como eu era muito tímido, tinha que ter estas ideias, tinha que me lembrar de uma história para contar, de uma coisa que eu gostasse, para me ir meter com as pessoas e me obrigar a fotografar. Ok. Então, e depois começaste, então, o primeiro sítio onde começaste profissionalmente mesmo foi o? O estágio no Diário de Notícias. No Diário de Notícias. Que não tenho nenhum negativo, porque na altura eu também não estava minimamente informado acerca de direitos nem nada, e os nossos negativos iam para a Paula Sofia, grande camarada e companheira de luta no sindicato. Boa, boa, boa. Já vamos falar também um bocadinho sobre isso mais à frente, que isso também é muito importante. É, para mim é muito importante. Não, para ti e para muita gente. E para muita gente. O Mário Galeno está aqui a dizer que fotografar com um filme no mundo digital é muito gratificante. E eu também acredito que sim. Quando houve muito, durante muitos anos, não voltei a tocar no filme. Porque a Rolleiflex, o meu avô, estragou-se. E eu tive-a durante muitos anos, estupidamente, não a levei a reparar. A reparação ainda foram uns 200 euros, não é barato, mas também não era caro. E eu tive demasiado tempo. E quando o senhor que a reparou me entregou, eu fui imediatamente comprar um rolo 6x6 e tirar fotografias com ela. E por isso o Mário tem toda a razão. É quase uma lufada de ar fresco na fotografia quando estamos no digital e de repente agarramos num filme, uma película e vamos fazer uma coisa, ainda mais a preto e branco, vamos ver a fotografia de outra forma, não é? Tu, no caso do 6x6, tens 12 tentativas, que não podem ser 12 tentativas, porque senão estás a queimar um rolo só com uma foto. Portanto, tu tens que ter uma tentativa, não é? O ideal. Se é 24, se for um 220. Já estou aqui por nós mais técnicos mesmo. E aquela coisa de tu saberes que quando pressionas o botão, a foto tem que ser, porque senão tu estás a gastar dinheiro. Lá está, é mais pensada, não é? É isso que eu me lembro quando nós fotografávamos em película. A foto era muito mais pensada. Olha, eu só que um pequeno à parte, obviamente não estou aqui para falar de mim, mas só que um pequeno à parte. Um dia destes devias convidar o Alfredo Rocha. Não, esse gajo é muito chato. Não, mas eu recordo, eu ainda não trabalhava profissionalmente, estava a aprender, e para aprender fotografava em slide, não é? E eu muitas das vezes já dava por mim, antes de fazer o clique, eu pensava, vale mesmo a pena fazer esta foto? E olhava e pensava e media e não sei o quê, e ficava naquela, pá, o rolo era caro, a revelação era cara, e eu, vale mesmo a pena fazer esta foto? E quando eu achava que sim, então vá, então vamos fazer. Tal e qual. Ah, é. E depois, a outra parte é a emoção de esperares por ver o resultado. Exatamente. Ainda por cima, como é a minha máquina de férias, eu não levo os líquidos comigo, portanto tenho que regressar à base e revelar. Pá, e aquela coisa... O Paulo Figueiredo, grande abraço, Paulo. Grande abraço. Foi aqui o estreante. O estreante com o Sandro Bordal. Grande abraço. Olha, então, e do DN? Tiveste a estagiar e depois? Depois não havia... Quer dizer, era um bocadinho como hoje, não havia grandes oportunidades. Um camarada do DN falou-me que a Reuters estaria à procura de alguém.
Porque dentro em breve iria acontecer a Expo 98 e eles precisavam de alguém que ajudasse. Eu fui fazer uma entrevista à Reuters e fiquei na Reuters como colaborador à peça, não é? Sim, quer dizer, sim, sim. Por acaso, numa primeira fase, até fiz uma série de trabalhos sem me pagarem nada, só para eu entrar no ritmo. E atenção, um bocadinho à experiência, não é? Mas atenção, não era trabalhos sem pagarem nada explorados por eles. Sim, era sim. Trabalhos sem pagarem nada porque eu dizia, epá, eu não me sinto confortável para trabalhar pela Reuters aparecendo, entrar logo em palco. Portanto, se vocês tiverem a amabilidade de me levarem em serviços e eu poder fazer serviços com vocês para perceber como é que vocês trabalham e foi assim até à chegada da Expo e então aí sim, aí já estava a receber, a ganhar dinheiro com o trabalho, foi o primeiro trabalho fotográfico, o primeiro trabalho jornalístico, tanto que eu de 96 no Diário de Notícias não pedia carteira profissional, podia ter pedido. Uhum. E ao lado da FM2 foi outro dos meus erros, porque se eu tenho pedido a carteira profissional em 96, ainda tinha ficado com aquela carteira profissional antiga, muito bonita, de Cardal. E como só pedi em 97, 98... Sim, já era o outro cartão. Fui dos primeiros, salvo seja, mas o primeiro lote desses cartões veio para mim, para todos os outros, mas veio também para mim. E eu estava fixado que iria receber a de Cabedal. Aliás, eu tive imensa pena quando eles acabaram com isso, porque aquilo é que era a carteira. Tal e qual. Epá, não, e é um cartão, né? E eu quando veio esta parar às mãos, eu pensei... Epá... Desistiu disto já. Tenho muito orgulho nela. Epá, claro, mas devia ter pedido um ano antes. Epá, e depois deu nisto, com estas fotos que eu estou a mostrar, tu em reportagem, aqui sempre, olha para isto. Dois telemóveis, duas máquinas, isto é... Parece o Robocop. Muito bom. Olha, eu estou aqui a mostrar estas fotos e já vimos ali uma também de futebol, assim, muito rapidamente. No futebol, quando tu começaste a fotografar futebol, não havia digital, lá está. Era uma loucura. Quando eu comecei a fotografar, havia aquelas Canon no acordeão, que as primeiras digitais que tinham aquele back da Kodak. Back da Kodak, sim. Que nós chamávamos o acordeão porque eram enormes, mas eu não trabalhava com elas. Portanto, quando eu ia fazer futebol para a Reuters, era de facto curioso, porque para já íamos para o estádio horas antes para montar todo o laboratório nos balneários que a equipa nos cedia. Portanto, tu tinhas mesmo que ir com tempo para preparar tudo, aquecer a água, quando a água estava àquela temperatura ligeiramente superior para tu meteres lá as garrafas do líquido dentro, teres aquilo tudo testado. Pronto, e depois ias para campo. E lá está, não foi know-how que eu adquiri, disseram-me, João, fotografas 10 minutos da primeira parte e aos 10 minutos arrancas para o balneário. Epá, e eu, na primeira vez que fiz futebol, esperei pelos 12 minutos e só aos 12 minutos, porque também não estava a ter foto. Pois. Epá, não estava, em 10 minutos muitas vezes as equipas não desenrolam e eu não estava a ter foto. E ali ao minuto 11º, qualquer coisa que o valha, houve um ataque, lembro-me que seria um Bolonha Sporting, ou melhor, um Sporting Bolonha, acho que se não me engano eram essas as duas equipas, e há um ataque do Bolonha, e eu tenho foto. Uma foto muito, muito banal, muito simples, mas tenho foto. E arranco aos 12 minutos. E quase não conseguia pôr a foto lá, porque ao intervalo toda a gente agarrava nos telemóveis, a rede ficava assoberbada, e eu consigo, com os antigos modems de 48K, consigo meter a foto em Londres aos 46 minutos, com a rede já a cair.
E eu a dizer, epá, tinham razão, isto não podia ser 10 minutos. Epá, um modem 48K, que era o topo na altura. O topo, e tu, pelo som que ele fazia, já sabias se tinhas que borregar a transmissão ou não, porque ele demorava alguns minutos, dependia da qualidade de rede que tinha, não é? Uhum. Mas tu estavas com muita atenção ao som. E à semelhança do ZX Spectrum com as cassetes, que tu também, à medida que o som ia entrando, tu ias percebendo se o jogo ia entrar de facto ou não, e voltavas tudo atrás. E eu, se calhar por ter jogado muito o ZX Spectrum, o modem não me enganava. Quando eu começava a ouvir um sonzinho no modem, mandava abaixo e reiniciava, e depois à segunda conseguia com rapidez. Pá, era muito chique. As técnicas que se vão adaptando, não é? Olha, aqui a Micaela Neto está a dizer que não conheceu essa carteira. É assim, eu prometo, deixo aqui uma promessa, numa próxima live, não prometo que seja já para a semana, mas numa próxima live eu vou procurar a carteira antiga, e eu cheguei a ter também a internacional, mas eu a internacional tenho. Essa tenho. Que era maior, pá, para quando fôssemos para fora aquilo dava jeito. Era maior e era vermelha e tinha o pressa dourado. Ou seja, tu mesmo cá em Portugal, quando querias impressionar a polícia, metias o pressa no vidro do carro. Epá, Exatamente. Aliás, ainda havia na altura aqueles dísticos para pôr no carro. É claro que aquilo depois perdeu-se e a polícia deixou de ligar nenhuma àquilo, né? Mas, aliás, mais facilmente os voltava. Exatamente. Ah, estás aqui, toma! Malandro do jornalista. Eu vou só voltar aqui um bocadinho atrás nesta foto. Epá, porque isto só para ver o perigo que uma pessoa corre. Ou melhor, o perigo em que nós nos expomos muitas das vezes sem pensar nisso. Tu tens noção que estavas à beira do precipício? Epá, tenho, mas como vocês podem ver pela luz, eu tinha que arranjar ali uma maneira de ele não ficar com a luz direta que era feita, e dava ali uma luz lateral. E embora as arribas... Isto é em Miranda do Douro. Aqui é o Douro Internacional, e eu tinha arribas também para este lado. Portanto, eu naquela altura, a única maneira que eu tinha de ter um gaiteiro de Miranda naquele cenário era pôr-me ali. Ou tinhas o gaiteiro ou podias esparvalhar para ali abaixo. E tive a sorte de um excelente fotógrafo e bom amigo, o Rui Teles, o Rui Manuel, ter feito esta foto e ter-me dado, porque de facto eu na altura tinha consciência do que é que estava a fazer, mas só depois de ver a foto é que eu percebi a inconsciência que estava a ter de ao fazê-lo. Pois, exatamente. Pois é, depois é que nós temos essa consciência. E atenção, eu vou só ampliar aqui um bocadinho. Não, ele não era nenhum bombista suicida. Isto, isto era, é mesmo material que o pessoal tinha que usar. Tu chegaste a usar aqueles coletes com os rolos e não sei o quê. Olha, deixa-me fazer... Eu estou a falar isso porque eu usei. Deixa-me fazer a conversa ao contrário. Este colete para transporte de material foi o melhor saco de material que eu tive na vida, o que me ajudava a ter as costas mais sãs. E eu só deixei de o usar porque ele deixou de ser impermeável e começou a perder algumas qualidades que tinha, mas foi sem dúvida o melhor. Não é possível utilizar isto na Palestina e em Israel. No resto do não convém, não convém. Esses coletes que tu dizes, usei, sim senhor, e ainda tenho o meu, e bem jeito davam. Eu tenho para aí uns 3, acho eu. E lembro-me perfeitamente, olha, na Expo 98, aliás, 98. Eu não tenho a certeza, mas eu acho que foi na Expo 98 que nós nos conhecemos. Sim. Eu lembro-me que, nós parecíamos uns caçadores, aliás, nós éramos caçadores, né? Mas era rolos por todo o lado. Aliás, eu lembro-me de usar 3 máquinas, porque era um filme para cá fora para o dia,
o point, quando íamos para o interior, punhamos o 400 ou 800 asa. Exatamente. Depois, pá, andávamos ali assim. Depois, às vezes andava com outra com slide, pá, andávamos ali assim nesta ginástica. Pá, de rolos, não é? E é engraçado que eu comecei exatamente a usar o colete aí. O Vitor não está inspirado. Está inspirado. E por acaso, engraçado, que foi exatamente aí na Expo que eu comecei a utilizar esses coletes, porque às tantas comecei a perceber o ridículo que era andar com o saco atrás durante 16 horas por dia, o mal que me fazia às costas. Então, foi quando acabam as minhas. E então andava exatamente com as duas máquinas e depois todo o resto, de, que na altura também não era muito mais, eram uns rolos e o flash e pouco mais. E então nesses bolsos, epá, e as costas ficavam realmente aliviadas. Sim, sem dúvida alguma. Avançando aqui um bocadinho, tu tiveste essa parte na Reuters e depois, para onde é que foste? Olha, logo de seguida, entretanto, o compromisso que a Reuters tinha comigo era a Expo. Portanto, finalizou a Expo, acabou o dinheiro. Acho que ainda foram uns bons meses, não é? Foi de março a setembro. Porque embora ela tenha aberto em... Por acaso agora as datas já não estão... Já não me recordo também. Eu sei que abriu primeiro para jornalistas, não estou lá antes, com aquilo tudo vazio. Tal e qual. Eu comecei, se não me engano, em março, até setembro. E foram meses intensos, interessantes, que me trouxeram valor e mais-valia, coisas que eu aprendi, amigos que fiz, como tu. Só que chegou a setembro e eu perdi o rendimento. Então, e que andámos quilómetros. Epá. Andámos quilómetros ali. E de verão com o equipamento todo em cima. Não, e às vezes nós andámos sempre com a lista dos eventos, tínhamos um evento numa ponta e logo a seguir outro evento na outra ponta. E lá íamos a correr. Houve para aí duas vezes que eu apanhei a boleia daqueles carrinhos de golfe que andavam lá. Também. Se não, caramba, nem dava. Olha, tenho uma história gira da Expo, que estou à porta do Oceanário para entrar, porque uma das figuras, um rei, presidente, já não lembro quem, ia entrar para ver, então nós entrávamos pelas traseiras. E pá, isto estava uma fila monumental, que não se conseguia. E há uma senhora que chega, abeira-se do segurança e ele olha para ela: ai, não, a senhora não precisa de ir para ali porque está grávida, pode entrar por aqui. A senhora fica parada ali um bocadinho a olhar, olha para mim e para outro camarada fotógrafo que está ao meu lado, olha para nós, olha para a barriga e diz assim: podia estar, não podia? E nós percebemos automaticamente que ela não está e dizemos: de que é que está à espera? Já viu? Exatamente. Veio já. E ela entrou. Ela só tinha que dizer: são gêmeos. Estas e muitas outras são coisas que não, que não esqueces. Mas no final eu tinha que me fazer à vida e fui ao público. E fiquei no público. Durante uns meses, três meses, fiquei a estagiar. Isso é engraçado, tu estás a dizer isso. É que nesse tempo, eu não sei, eu não, hoje em dia não sei se será tanto assim, mas nesse tempo, tu, cada vez que tu querias ir para algum sítio, tinhas que estagiar, tinhas que provar o teu talento. Certo? É assim, tinhas para já, eu já não sou da fase dos grandes ordenados, porque houve bons ordenados na fotografia. Eu já não sou dessa fase, mas sou da fase em que tu, se te portasses bem, se fosses dedicado, se fizesses boas fotos, se fosses empenhado, pá, tu fazias o estágio e conseguias ganhar dinheiro. E na altura os contos, pagavam-te em contos, mas tu também fazias uma refeição em Lisboa muito boa por 500 escudos, tu fazias uma refeição bastante boa por 750 escudos.
Epá, e se tu ganhasses 100 contos, epá, tu vivias bem. Vivias bem, sim. Mesmo comprando as máquinas, fazias alguns sacrifícios e vivias bem, ainda por cima na altura, epá, solteiros ou com namoradas ou mesmo casados, mas sem filhos. Epá, o dinheiro ia... Portanto, tu sabias que fazias aquele estágio, era uma coisa um bocadinho malandra, sim senhor... Mas que tu conseguirias, com um bocadinho de persistência e perseverança, conseguias ficar a trabalhar. E pronto, aconteceu-me isso no público. Fiz os tais 3 meses e fiquei a trabalhar no público, que era só um daqueles sítios de sonho para qualquer pessoa, não é? Sim, nessa altura era, falava-se muito dos fotógrafos do público. Que tinham outra visão das coisas e a própria linha editorial era diferente. Falava-se, sim, um bocadinho, havia esse murmurinho, né, na altura. É bastante injusto para muitos outros bons fotógrafos que havia noutros lados. Claro que sim. Portanto, se calhar aí, apesar deles serem muito bons, fala-se realmente nessa magia da linha editorial do público. E talvez eles aproveitassem melhor o trabalho. Havia bons fotógrafos noutros lados, mas se calhar o trabalho não era tão bem aproveitado e não era tão estimulado. Mas, de facto, houve ali uma geração nos anos 80, no Expresso, das grandes reportagens, dos conflitos em Angola e também em Moçambique, e das grandes histórias e daquela reportagem mais clássica, e tu tinhas o Expresso como esse exemplo. E depois tiveste uma abordagem mais fresca, mais recente, sem estar com grilhões nem atilhos no público, e fazem jus a essa nova geração de fotógrafos por causa disso. Sim. Foi pelo público que foste fazer a reportagem a Uambo? Não. Já foi mais tarde? Epá, eu quando estava no público, às tantas, por muito que eu gostasse de estar no público, e adorava estar no público, e às vezes penso se eu não tivesse saído de lá, mas o Vilmetal e as condições influenciaram. E recebi uma proposta para... fiquei no público um ano, não chegaram a 2 anos. E recebi uma proposta que estavam a planear o surgimento da Focus, que seria a News Magazine que iria bater a visão. E quando eu comecei a perceber os nomes que iriam estar envolvidos no processo da Focus, eu esqueci-me completamente da casa para onde ela ia e acreditei que realmente fosse um groundbreaking na imprensa nacional. E o contrato que me iam oferecer era muito melhor. Eu no público não estava no quadro. A Focus oferece-me o dobro do salário com quadro. E eu na altura nem pensei duas vezes, com o dinheiro que me pagavam, com o quadro e com os nomes que a Focus estava a reunir, eu fui para a Focus, e apesar de ter feito os números 00, 0, 0, 0, 0, 0 e 0, depois fui fazer essa reportagem. Eu lembro-me disso, porque eu nessa altura colaborava com o Grupo Impala e ouvia-se o zum-zum, está a nascer uma nova revista, está não sei o quê. Ouvia-se ali o zum-zum, era tudo ali no segredo dos deuses. Mas olha, eu tenho aqui uma confissão a fazer. Eu acho que o final da Fox foi por culpa minha. Não te rias, porque a única reportagem que eu fiz para a Focus saiu e acabou. Acabou a Focus. Eu fiz uma reportagem para a Focus e a Focus acabou. Então, olha, conhecendo o teu trabalho, acabou em beleza, com certeza. Não, por acaso ainda me recordo, foi uma reportagem sobre prostituição em Lisboa e arredores. Era forte. Então, olha, com certeza que acabou com excelentes fotografias. E olha, e ainda bem, apesar de eu ter ficado com bastante desgosto
de todo o processo e do que aconteceu. Epá, obviamente fico ligado ao projeto e ele ter acabado não é orgulho nenhum, não fico contente, fico muito triste. Pois, claro que sim. Olha, o Mário Galeno está aqui a dizer, bons fotógrafos, linha editorial e boa paginação fazem a diferença, sem dúvida. Epá, e é uma coisa, tu sentes isto, é uma coisa que se está a perder muito. Acho que a fotografia está a ser... atirada para canto. Concordas com isto? Eu vou dizer uma frase, e eu tenho bons amigos paginadores. E obviamente nós aqui não vamos conseguir estudar toda a extensão da minha frase e quem me conhece vai perceber o que é que eu estou a dizer. Mas para mim o grande problema foi quando as paginações começaram a tomar conta do texto e da foto. Quando uma paginação diz, não, esta foto aparece em filete, não, este texto não vai ter 2000 caracteres, vai ter 300, porque os paginadores não são jornalistas. São bons artistas, são brilhantes, mas não são jornalistas. E quando alguns projetos começaram a trabalhar só na vertente gráfica, só no bonito que aquilo pode parecer, começaram a desprimorar a informação. E tu quando tens uma fotografia de imprensa que tem que ter estética, tem que ter beleza, tem que ter informação, para teres a página bonita, acho que já são muitos desprezos aqui no meio. E acima de tudo, estão a trabalhar contra, não estão a trabalhar a favor, ou a trabalhar com. E é uma pena. A Leonor Ferreira está a dizer que pensa que na Focus também trabalhou a Lucília Monteiro. A Lucília, eu creio que sempre trabalhou na Visão. Não sei se a dado... Aqui não tenho a certeza. Mas concordo que é uma excelente fotojornalista. Sim, senhor. Essa parte, sem dúvida. Eu tenho a ideia que a carreira dela sempre foi ligada à Visão. Mas como ela fotografa no Porto, algures no tempo pode ter feito fotografias para a Focus a partir do Porto. Mas eu tenho ideia da Lucília sempre na Visão. O Vítor diz 200% de acordo com o Mário e muita gente hoje, infelizmente, esquece essa máxima. E eu acrescentava, eu sinto, pelas publicações que vou vendo, sinto mesmo que a fotografia e os fotógrafos estão a ser maltratados. Esta é a palavra que eu tenho que usar, estão a ser maltratados. É claro que esse debate poderia ser levado muito mais longe e a tua frase podia ficar muito mais explícita. Agora parece uma frase de choque, não é? Mas eu tenho que concordar com ela. Sem dúvida que é assim. E agora vou mostrar umas fotos. As fotos do Wambo que tu me enviaste. É assim, são fotos que até podem chocar um bocadinho, mas é a realidade. E a realidade é aquilo que um fotojornalista tem que mostrar. Sem dúvida. Certo. Queres falar um bocadinho sobre estas fotos? Olha, pronto, lá está. Nós vamos para Angola fazer as primeiras reportagens, a grande reportagem, a capa da Focus e a grande reportagem durante dois números, o número 1 e o número 2. Sendo que no número 1 a capa foi uma entrevista com o António Guterres. Portanto, eu não fiz capa do número 1, só faço capa do número 2. Mas a grande reportagem era de Luanda. E o primeiro sítio para onde vamos foi no recém-libertado Wambo. E andamos um bocadinho pela cidade, fomos a uma clínica de recuperação de amputados, que tinha um nome curiosíssimo para uma clínica desse género, que era a Clínica da Bomba Alta. E aquela foto da mãe com as crianças foi na Bomba Alta. Esta foto que tu estás a mostrar agora, este local onde eu estava, antes da guerra, no período colonial eventualmente, era uma floresta densa. E neste dia, a floresta tinha sido... Neste dia, atenção,
tinha sido, até este dia, tinha sido completamente devastada. Aliás, tu vês lá ao fundo... Vês ali ao fundo um restozinho, né? E portanto, eu, para trás de mim, tenho todo o caminho do Uambo até à floresta, portanto, tudo desmatado, e daqui até lá à frente, tudo desmatado, e às tantas, estas crianças e a população do Uambo vinha a estes tocos retirar a pouca madeira que ainda ia restando para cozinharem, para ferverem água, para... Ou seja, eles já andavam às aparas para ir vivendo. Isto para mim, sabes, para mim é um morro no estômago isto. E atenção, e pensar que estas fotos já têm muitos anos. E que hoje em dia ainda se passam destas necessidades. Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. Ou seja, o trabalho do fotojornalista é super importante, mostra o que é que se está a passar e o que é que os governos estão à espera para se mexer, não é? A opinião pública, o que é que está à espera para se mexer ao ver estas coisas? Tu tiveste um fenómeno muito curioso, que durante os anos 80 os conflitos em África tinham muitos repórteres e depois parece que se afastaram da África, ignoraram a África. Tu tinhas uma fotógrafa que eu adorava ver as fotos dela, uma fotógrafa da Reuters, que era a Corinne Dufka. Ela teve envolvida, fez reportagem de guerra em todos os cenários de conflito em África, e às tantas ela foi trabalhar para uma ONG porque o trabalho dela já não estava a ser valorizado jornalisticamente, já não interessava a África para as grandes notícias. E tu tens esta devastação no planeta Terra, e se não formos nós a denunciar e a intervir e a mostrar às pessoas, como tu dizias, por muito que as imagens choquem, está a acontecer e nós temos que fazer algo por elas. O meu papel é fazer as fotos e dizer que isto está a acontecer. E depois, às tantas, coisas que levei comigo foram ficando lá. Ficaram lá t-shirts, ficaram lá meias, ficaram lá barras energéticas, ficaram lá toalhitas de Odote. Quando chegasse à minha casa, ia ter mais e eles não iam ter. Aliás, eu lembro-me quando foi a situação de Timor. Foi graças às reportagens que se fez, às imagens que apareceram, principalmente daquele massacre do cemitério de Santa Cruz, que a opinião pública mexeu-se. Sim, sim. E sim. Houve resultados. Agora, a minha pergunta é, porquê que nos outros sítios não existe isto também? Porquê que as pessoas ignoram isto? E atenção, muitas vezes tu tens... Depois eu só queria dizer uma coisa acerca da fotografia que tu tinhas atrás. Esta? Esta. Nós temos casos a acontecerem, nós não precisamos de ir para a Síria, nós temos casos aqui à nossa porta e não os estamos a fazer. Sim. Esta senhora é uma professora primária do Uambo. Eu tenho quase a certeza absoluta que se chama Ana Maria, porque é o nome da minha mãe e eu fixei, e que por causa da guerra ficou esquizofrénica, então está numa cela do hospital. Ou estava, agora não sei onde é que está. Mas isto era uma cela, o hospital tinha uma ala psiquiátrica, que era esta, era uma cela. E esta ainda era jovem, ela não era muito velha, e esta senhora vive na cela porque a guerra desenvolveu-lhe uma esquizofrenia. Impressionante. O tal centro dos amputados. Epá, isto é... Eu olho para esta imagem e olho para as nossas crianças de hoje em dia, para os nossos jovens, que têm tudo e não dão valor, sim, a nada. E esta criança com nada? Com nada, com um bocado, se calhar, de lixo que apanhou e construiu um carrinho, pá, e mostra ali um sorriso escondido, e diverte-se com isto.
E na cara dele tu não vês mágoa, não vês ódio? Não, porque... vês ali um sorriso escondido, vês ali um... Epá... É sério, eu fico sem palavras com estas coisas. Olha, deixa-me lançar aqui um desafio. Estamos já... A brincar, já estamos com uma hora de live. Olha, deixa-me lançar aqui um desafio. Epá, alguém que tenha coragem... Enviam um e-mail para makingalpha@gmail.com e nós enviamos um link e entram aqui um bocadinho na live para falar também aqui um bocadinho com o João Miguel Rodrigues. Para falar bem ou para falar mal, vocês é que sabem. Isso agora já não é nada comigo. Completamente. Mas lance este desafio, não tenham vergonha nenhuma. Entram aqui um bocadinho e falam também aqui um bocadinho. Força. Epá, eu fico mesmo sem palavras com estas coisas. Tu depois do Ambo. Depois do Ambo, regressamos também... a Luanda. Sim. Regressamos a Luanda para fazer Luanda. A segunda parte da reportagem em Luanda. Epá, esta viagem tem uma história engraçada. Porque nós, quando estamos no Ambo, sabe-se, isto já é Luanda. É Luanda, sim. Eu fico a saber que no Andulo e no Bailundo, que são as províncias a norte do Ambo, está a haver conflito, estão a haver combates. Epá, e digo... Pá, mas porquê é que nós não vamos para lá? E já temos esta parte do pós-guerra, dos traumatizados pós-guerra, podíamos ter ali um bocadinho de guerra, e pá, deixamos Luanda para o final. E cortam umas pernas e dizem, não senhora, temos que ir para Luanda e vamos para Luanda. E eu chego a Luanda e começo a fazer postalinhos da cidade. E aquela coisa do Andulo e do Bailundo começa-me a ficar atravessado, até que me dizem, não tenhas pressa de fazer fotografia de guerra, porque nós ainda vamos ali ao mercado Roque Santeiro, que é o maior mercado a céu aberto da África, e tu lá vais ver muita desgraça. E eu, pronto, está bem, olha, já que não estamos no Andulo e no Bailundo, olha, vamos lá para o Roque Santeiro. E entretanto, neste primeiro dos postalinhos de Luanda, postalinhos, salvo seja, porque era uma cidade, a marginal era completamente esburacada, ou seja, o emblema da cidade, que nesta altura estará tudo bem, que eu depois nunca mais lá voltei, mas pronto, mas agora está, mas na altura tinha crateras, portanto não eram postalinhos. E eu consigo um contacto que me levaria às minas de diamante das Lundas. Sei que não iria às mais perigosas, sei que não iria àquelas que... Tipo, não iria às que o Sebastião Salgado faz na Amazónia com o ouro, pá, que eu a essas não me iriam levar, mas que de qualquer maneira iria ter ali uma aproximação. Epá, e voltam-me a negar a hipótese de ir lá, porque vamos fazer o mercado Roque Santeiro. E depois, à saída do mercado Roque Santeiro, dizem-me assim, e sabes que aqui no Roque Santeiro vendem Ferraris e tem um centro de abate de animais a céu aberto. E eu já no táxi para ir para o hotel, mas porquê que não me disseste isso há 2 horas atrás? E porquê que não fomos lá? É que eu não sei, eu não sou de cá, tu é que és. Tu é que nasceste cá, tu é que viveste cá a maior parte da tua vida, tu é que fizeste a tua carreira de jornalista cá. Portanto, porquê é que não me explicaste isso quando estávamos lá, que eu ia dizer, então vamos rápido lá, claro. Ou seja, eu perco a guerra, perco os diamantes, perco os Ferraris. Mas olha, fiquei com estes sorrisos. Pá, fabulosos. Olha, uma Yashica, não, uma Minolta. E repara naquele menino que está lá atrás, que está a tapar os ouvidos. Sim. Porque de certeza às tantas o flash da máquina lhe faz recordar alguma explosão de bomba. Ok. E ele, o flash da máquina inconscientemente fala tapar os... É engraçado. Engraçado não tem piada nenhuma. Quer dizer, é um trauma que já tem ali, mesmo inconscientemente, tem ali um trauma já bastante grande. Tal igual. Isto é impressionante. e atenção, ele fez a barba toda desta maneira. Qual ramo qualquer fazer com aquela faca dele, ou o que é? A sério.
Caramba! E aqui a vender em gravatas? Vender em gravatas. Epá, fabuloso. Mas é assim, como é que conseguem estar no meio de uma guerra e ainda conseguem ter estes sorrisos? É impressionante, não é? E nós, porque alguém diz que o azul é melhor e o vermelho não, armamos cenas nas redes sociais e na nossa vida. Ah, isso então nem se fala. As redes sociais é... Nos buzinões de trânsito transformamos-nos nos piores escrápulas deste planeta e há gente a viver sem nada. Mesmo. Isto devia ser o autocarro. Este foi o táxi que nos trouxe até ao Roque Santeiro. Olha, o Anjo de Lucas já chegou a tempo. Estás muito a tempo. O Anjo de Lucas. Espera aí, deixa-me adivinhar. Tiveste a ver o Porto Sporting, não foi? Olha, e temos aqui o António Correia de Almeida, também amigo de longa data. Boas, falar de Angola dá muita saudade. Entre 2012 e 2017, mais de 100 filmes, aventuras e histórias maravilhosas. Com toda a certeza. Bom. Muito bom. António, prepara-te, porque qualquer dia tu vais estar aqui como convidado. Eu já te disse isto ontem, qualquer dia vais estar aqui tu, porque tu tens muita história para contar. E nós assistimos. Prepara-te. Olha, e o Ângelo está a confirmar, pois. Esteve a ver o jogo. Olha, já agora partilha lá como é que ficou o jogo. 0-0, porque eu pelo canto do olho também estou a ver. Ah, também estou a ver. Isto é traição, pá. Isto é traição. Opa, muito bom. A sério. Olha, deixa-me só dizer que, epá, lá está, tu já tiveste aí esta frase que o fotógrafo trata muito mal o seu arquivo. E tu na foto anterior, pelo meu arquivo não estar super bem tratado, a foto não tem a qualidade que devia ter para estarmos aqui a mostrar. Mas esta pessoa tem na mão é um resto de uma costeleta que ele está a comer do lixo. Do lixo. Fogo. E depois vê-se ali ainda a Coca-Cola. Tal e qual. É. São os contrastes para sério. É como eu te digo, eu fico sem palavras com estas coisas. Atenção que estas pessoas. Tu quando estás a fotografar estes cenários. Eu falo com as pessoas. Falas com as pessoas, mas falo. Tu consegues-te abstrair do que está a passar porque estás a fotografar ou tu estás a sentir aquilo tudo? Olha, Alfredo, muito honestamente, aquela velha frase da máquina nos escudar das situações acontece comigo. Eu fico a pensar depois sofro. Mas no momento... É uma descompressão, não é? Quando chegas a casa ou quando chegas ao hotel, é uma descompressão. Mas no momento não. No momento a máquina, de facto, a mim cria-me ali uma barreira que me protege e me permite avançar. O António Correia de Almeida está a dizer que é muito tímido. Não és nada. Calma, que nós depois conversamos. Eu também sou. Pois, olha, exatamente. O João Miguel Rodrigues também é muito tímido. E pá, está aqui, está-se a aguentar muito bem. E pronto, tu depois deste trabalho de Luanda... Faço alguns outros... Quanto tempo é que estiveste na Focus? Um ano e pico também, foi pouco tempo, okay. Porque não fui eu o precursor, foi um camarada nosso e meu bom amigo Leonardo Ralha e a mulher dele, que na altura não era a mulher dele, depois se tornou, que conseguiram sair da Focus por legítima, agora não me lembro do termo, não me estou a lembrar ou seja, conseguiram sair da Focus dignamente porque puseram um processo em tribunal pela mudança do conceito editorial. Okay. E ficou provado em tribunal que realmente o projeto para o qual nós fomos convidados não era aquele que estava a acontecer, e eles saíram.
Também de dizer que os fotógrafos, como trabalham muito fora da redação e têm outra leveza de espírito dentro da redação, como não vivem muito aqueles problemas, uhum. como não estão envolvidos nas fases finais, às vezes também são protegidos desse desgaste. E estes dois meus amigos desgastaram-se muito, muito mesmo, e tiveram razões para ir para a frente com este processo. E o que é certo é que ganharam em tribunal. E fez jurisprudência, foi um processo precursor. E eu, quando soube o que estava a acontecer, aproveitei para dizer: epá, mas espera aí, mas vocês conseguiram isso, a sério? Epá, então eu vou sair daqui dessa maneira. Epá, porque eu já não consigo rever-me também no trabalho que se faz, e vou para o Independente, saio da Focus para o Independente. Ok. Já agora, pegando nisso que estavas a falar do desgaste, tu sentes que, ou achas que a profissão de jornalista ou de fotojornalista é uma profissão de desgaste? É, sem dúvida, sem dúvida. Porque fala-se muito disto agora das profissões, as que são de desgaste, não são, até por causa das reformas e tudo. E sentes que é um desgaste emocional, físico, ou as duas coisas? Tudo. Pá, sei lá, por exemplo, nós falamos muito dos repórteres de imagem, dos repórteres fotográficos, que carregam pesos, mas os repórteres de rádio também carregam muitos pesos. Também. E portanto, aquelas mazelas físicas, os repórteres de rádio também o têm. E um jornalista redator também tem que andar com o computador atrás permanentemente, também tem pesos. Não tem a quantidade de pesos que um de imagem e um fotográfico tem, mas também tem. Portanto, o desgaste físico é muito. Todas aquelas tendinites dos movimentos repetitivos, todos nós os vamos ter. Epá, mas eu acho que essa é a parte mais quantificável e consegues medi-la um bocadinho melhor. Mas, epá, todo o desgaste psicológico que... E tu, neste momento, para além do desgaste... Principalmente quando fazes reportagens daquelas que acabamos de ver, não é? Se calhar nos dias que correm, o facto de exigirem que se faça uma peça para uma televisão, se escreva para o online e ainda para o papel, que os ordenados de quem entra na profissão estão abaixo do que o contrato coletivo de trabalho exige, ou seja, o contrato coletivo de trabalho exige que quem entra na profissão vá ganhar 700 e qualquer coisa, 730, 750, e as propostas que hoje em dia se fazem em algumas empresas são de 650. Portanto, o facto de tu ganhares pouco dinheiro, trabalhares muitas horas, exigirem que tu sejas um repórter preparado para televisão, para papel, para tudo e mais alguma coisa, o não conseguires sair da frente do computador, o já não conseguires falar com fontes, o já não estares nos sítios, o perderes o know-how, pá, se calhar às tantas, até acaba por ser um desgaste psicológico maior do que uma reportagem de... Atenção, do que aquela minha reportagem no AMO, porque aquela reportagem não foi uma reportagem de, por exemplo, não, aquela reportagem não teve nada a ver com as histórias que o Ângelo Lucas e o Pinota, eles viveram perigos de vida mesmo, sim. E questões psicológicas. Do que aquela minha reportagem, eu acho que se calhar hoje em dia os jornalistas vivem uma pressão psicológica maior do que eu tive ali, por exemplo, naquela. Eu aqui avancei um bocadinho mais e estou a mostrar este vídeo com um propósito, em relação àquilo que tu estás a dizer. É que hoje em dia já não chega a ser um fotojornalista. Também se tem que filmar, muitas vezes também se tem que fazer entrevistas. Ou seja, achas que está a haver um abuso por parte das entidades patronais no jornalismo? Está. Sem, está a haver um abuso muito grande e
E acima de tudo, epá, o jornalismo é uma profissão altruística. É uma profissão em que tu dás o melhor de ti a bem de uma questão ou de uma demanda. Tu tentas ajudar as pessoas, tu tentas demonstrar o que está a acontecer, tu tentas melhorar as coisas. E para além desse abuso sobre ti, está a haver um abuso sobre a qualidade do produto que se vai dar no final, e está a haver um abuso perante o público que não se lhe está a dar o melhor possível. Eu tenho uma frase por causa do fotógrafo videógrafo, que é: a fotografia e o vídeo são duas linguagens, é o francês e é o inglês. Epá, uma palavra aqui, uma palavra ali, um gesto, um abraço, e o inglês e o francês entendem-se. Certo. Mas não, mas gramaticalmente nunca. Portanto, tu não consegues manter uma conversa em francês e em inglês gramaticalmente. Não consegues. Mesmo que seja bilingue, ao falar aqui contigo, eu não consigo encadear nesta minha frase o francês e o inglês. Não vou conseguir, nunca na vida. Portanto, um fotógrafo nunca na vida vai conseguir filmar e fotografar a mesma coisa. É que eu estava a mostrar este vídeo, porquê? Porque tu filmaste este vídeo. Filmei. Tu fizeste esta reportagem, ou seja, tu às tantas já não sabes se estás a fotografar, se estás a filmar, uma coisa intervém com a outra, não é? Há aqui uma ressalva. Eu este trabalho de vídeo fiz para o Sindicato de Jornalistas. Okay. Nós quando temos ações... palestras, masterclasses, conferências, eu vou filmando e fotografando. E a verdade verdadeinha é que eu, para este género de trabalho, para fazer passar a mensagem do sindicato, eu não preciso de ter uma reportagem fotográfica afincada. E neste caso, eu consigo fazer a fotografia de qualidade suficiente, QB, que vai preencher o espaço que o sindicato precisa, e consigo fazer um vídeo que era isso que nos interessava ter mais, o vídeo, do que as fotos. E eu aqui, neste caso, consigo fazer um bom trabalho, até porque não estou com a pressão, pá, ninguém me está a exigir que eu faça aquele trabalho, aquilo é um trabalho... Mas neste que nós estamos agora a ver... Foste filmar para uma publicação. Mas neste trabalho, o trabalho de vídeo que eu fui fazer tramou uma fotografia. Pronto, era aí que eu queria chegar. Condicionou uma fotografia. E pior do que isto, é que os patrões, portanto, quem detém agora as editoras, acabam por poupar imenso, porque tu vais fazer o trabalho do fotógrafo, vais-te fazer o trabalho do videógrafo, e se calhar ainda agarras no gravador e fazes umas perguntas. Ou seja, um trabalho que três pessoas podiam estar a fazer e podiam estar com um ordenado, está uma a fazer. Tal e qual. Não foi esse o caso. Eu fiz o vídeo e as fotografias e o som. Portanto, a nível de jornalista, texto, não interferia em nada. Mas sim, as imagens e o som é todo meu. Mas atenção, lá está. Também muitas vezes os culpados somos nós, porque chegam-se ao pé de mim e dizem: a única maneira que tu tens de ir fazer uma reportagem a Marrocos com a Elizabeth Jacinto é fazeres essas duas coisas, senão não metes lá os pés, se dizes isso, que não. Mas isso é encostar-te à parede, não é? É encostar à parede. E pior do que isso, isso chegou a acontecer comigo. Epá, se não fazes as duas coisas, então não trabalhas. E o que é que uma pessoa faz? Não era isso que me iria acontecer por um caso, mas todos nós conhecemos as histórias de pessoas que assim aconteceu. Portanto, uma andorinha não faz a primavera, mas nós temos muitos exemplos, e podíamos fazer uma conferência num teatro com várias pessoas a contar histórias de perseguições e perdas de trabalhos, etc., que
como tu estás a dizer. Eu nesta reportagem, em abono da verdade, onde me senti prejudicado na fotografia é que eu tinha ido para Marrocos com a ideia de fazer um retrato à Elizabeth Jacinto em que estivéssemos numa duna com o camião e ela com um vestido, algo vestido que fosse muito sensual no sentido de mulher. Ou melhor, que ela não tivesse com a roupa de trabalho. Certo. Das duas, uma. Acho que era muito engraçado, ou com um vestido de noite com uma longa cauda, ou até podia ter sido giro ela com um smoking. Mas pronto, mas a minha ideia era fazer uma foto em que ela não estivesse com o fato macaco. Uhum. E à custa das filmagens não consegui fazer essa foto. Pois. E é aí que eu digo que o fazer o vídeo me tramou na fotografia. No geral, não me tramou muito, porque eu fui conseguindo, porque lá está, é um trabalho, nós tínhamos quatro períodos, tínhamos dois dias, tínhamos duas manhãs e duas tardes. Dois períodos foram logo condicionados. Um, por causa de um teste que ela estava a fazer, que era muito importante. Epá, e teve que calhar naquela altura, e ela teve que nos deixar ir fazer o teste. E eu não tive acesso a ela nem ao camião. Uhum. E outra, porque tivemos uma tempestade de areia. Portanto, eu subitamente, de quatro períodos, passei a ter dois períodos para trabalhar com ela. Mas consegui, porque eu dizia-lhe, olha, Elizabeth, faz-me um favor, dá mais uma volta. Pá, fazemos uma volta para o vídeo e fazemos uma volta para a fotografia. Pois. Mas no retrato dela, nesse tal retrato que eu tinha imaginado, em que metia uns flashes, em que esperava por uma luz mais noturna, em que a metia com uma roupagem mais feminina, aí tramou-me. Ou aí seja, não consegui... nem tu conseguiste fazer o trabalho como quiseste. E também, na minha opinião, outra pessoa não trabalhou. Ou seja, podias ter ido tu, por exemplo, fotografar e outra pessoa ir filmar, duas pessoas a trabalhar, não é? E atenção, não tenho a mínima dúvida que se fosse alguém filmar, filmava melhor que eu. Não, mas o vídeo tá muito bom. Agora, não é isso que está em causa, é aquilo que eu sempre achei na altura, quando se começou a acontecer isto. Que começaram a pedir aos fotógrafos para fazer vídeos, até aos redatores para fotografar. Sim, sim. Até com os telemóveis. Nasceu agora um novo projeto, felizmente, nasceu agora um novo projeto jornalístico online, e que tenha muitos anos de vida, porque nós precisamos é de bons projetos online, claro. mas que novamente não tem um fotógrafo a tomar conta da imagem e tem os redatores a fazer vídeos e fotos. Epá, e atenção uma coisa, o público nota a diferença. Eu acredito que sim. Eu não tenho dúvidas nenhuma. O feedback que eu tenho de várias pessoas, o público nota a diferença. Aliás, a minha batalha na casa, que já deixou de ser minha, era essa, a imagem tem que ser boa, temos que dar uma boa imagem. E o fotógrafo tem muitas capacidades multimédias em que pode trabalhar para... Eu acho que o fotógrafo não deve trabalhar para a televisão, mas deve trabalhar para o multimédia, para o online... E nós temos muitos recursos artísticos, técnicos, uhum, que facilitam de nós grandes contribuintes para o papel, para o online, para o multimédia, diversas linguagens, imagem vídeo, imagem fotografia parada, som com fotografia. Nós temos muitos recursos e não estamos a ser aproveitados. E acredito em ti, assino 200% em baixo. O público nota e eu atrevo-me a dizer que parte da quebra das vendas dos jornais é pela falta de qualidade. Não é toda. Eu também acredito que sim. Pode ser uma percentagem menor, eu não sei quantificá-la. Sim. Mas eu acredito que parte da perda de volume de negócios nos jornais tem a ver com uma perda de qualidade na imagem. Também acredito que sim. Eu tenho estado a manter aqui esta mensagem da vida. Sim, sim, sim. Só por causa de um pormenor importante que há bocado não falámos.
que é a parte familiar, que sofre muito também com o desgaste e com a profissão de jornalista ou fotojornalista. Sem dúvida. Aliás, este debate específico ocupava-nos estas 2 horas e muito mais que fosse. Sim, sem dúvida. E aliás, eu vou continuar aqui só um bocadinho na parte do sindicato e já vamos aqui ao resto, porque o Ângelo Lucas também está aqui a dizer... Espera, desculpa, eu agora troquei aqui este. Quando é que o sindicato avança com uma proposta da tabela de valores mínimos para freelancers? Eu recordo-me que está há muitos anos tentou-se criar... Já avançou, já está feita. Já está feita. Agora, lá está, é uma... A união faz a força. Que não haja a mínima dúvida. O sindicato é tão forte quanto os sócios forem fortes. Outra frase que eu digo recorrentemente é que o sindicato não é um clube de futebol. O sindicato não serve para ter bilhetes mais baratos para assistir a um concerto. Quem paga a mensalidade ao sindicato não pode pagar a mensalidade e ficar à espera que o sindicato resolva. Essa pessoa tem que participar. Essa pessoa tem que... E atenção, não é a paparicar o sindicato. É questionar, é estar presente, é aparecer, é fazer perguntas. É como esta pergunta do Ângelo. É telefonar para o sindicato e dizer, mas porquê é que vocês ainda não se mexeram? Mas têm que participar. O Sindicato de Jornalistas, neste momento, tem cerca de 20% dos sócios do sindicato. Ou seja, desculpa, de jornalistas sendo sócios do sindicato. Ou seja, nós temos 80% de pessoas que não estão sindicalizadas. Quando um patrão vê esta desproporção, quer saber de alguma coisa? Para responder à pergunta do Ângelo, o sindicato já tem essa tabela feita, já se chegou a um... E nós já falamos muito dela. Também outra coisa que eu aprendi do sindicato é que o sindicato, quer faça bem, quer faça mal, leva com o pau nas costas. Mas isto lá está, nunca consegues agradar a gregos e a troianos. Mas essa pergunta até não tem grande sentido, porque quem acompanhar as redes sociais do sindicato, essa tabela já foi explanada há anos atrás. E nós fizemos debates em que explicamos, por exemplo, como se atingiram os preços. Se quiseres, posso dizer. Isto aqui tinha que ser melhor explicado, mas nós pedimos a vários fotógrafos para nos fazerem eles esse estudo para ser uma coisa independente. E esses fotógrafos analisaram a vida de um fotógrafo freelancer e chegaram à conclusão que, com compra de máquinas, desgaste de máquinas, reparação de máquinas, investimento em material informático e de transmissão, o carro, as portagens, os parques, etc. e tal, mais todos os impostos e seguranças sociais que o trabalhador paga, cada trabalho, e atenção, depois aqui poderia haver, teria que haver, se os patrões estivessem disponíveis para entrar nesse debate, teria que haver um ajuste, obviamente, porque chegamos à quantia de 300 euros por trabalho. Epa, e todos nós, por muito que gostássemos de ganhar 300 euros por fazer um retrato durante 1 hora, não é viável cobrarmos 300 euros por um retrato numa hora. Epa, se calhar 300 euros por uma reportagem de meio-dia ou de uma manhã e ali um bocado de uma tarde é um bom preço. Desde que tu tenhas várias dessas reportagens, porque só se tiveres uma de 6 em 6 meses também não vale nada. Claro. Então, o que é que o sindicato fez? Epá, 300 euros. Tendo em conta que há empresas que pagam 40, 300 euros vão-se rir. Aliás, não se vão rir na nossa cara porque antes de falarmos já se foram embora. Então, reduzimos esse valor para 150 por trabalho, sendo que, novamente, sujeito a debate
para se poder ajustar melhor ao género de trabalho que é feito. E se aquele, fotógrafo, pá, imagina, se tu fizesses uma reportagem de 300 euros 22 dias por mês, epá, não era nada mal. Não era nada mal. É assim, eu nesse aspecto, eu já há muitos anos que eu digo para olharem para outras tabelas que há noutros países, nomeadamente no Brasil, que eu sei que o Brasil, foi um dos primeiros países. Uma tabela há muitos anos e diferenciam se é uma foto de meia página, se é uma página inteira, se é o capa, se não é. Ou seja, há várias formas de fazer isso. Mas como tu dizes, isto era uma conversa para estarmos aqui a noite toda. Toda. Olha, deixa-me só mandar aqui um abraço ao Rui Mendrico. Um abraço. Oi. Olha, e parabéns pelo prémio, eu ganhei um prémio. Eu sei. Parabéns. Pelas redes sociais já lhe dei os parabéns. Exato, eu também. Olha, muito importante termos esta boa gente a trabalhar nas regiões. Sim. O Rui faz fotografia e vídeo na Península de Setúbal. Principalmente ali. É a base dele, e é muito importante a imprensa regional e os jornalistas que insistem em fazer... E com qualidade, que é o caso do... Com qualidade, e que felizmente temos muitos exemplos em Portugal de muito boa qualidade em jornalismo regional. Olha, só para terminar aqui esta parte, o Ângelo está aqui a perguntar por hora. Para o Ângelo, sim. Se eu contratar o Ângelo, sim. E o Vítor está aqui a dizer que o mercado inglês pagava 250 por meio-dia em 2007. Sim, é verdade. Isso eu posso dizer que é verdade. E até mais. Porque eu trabalhei com algumas agências internacionais, inglesas, jornais ingleses, e isto é verdade. Ele está a dizer é propor um valor por hora. Também poderia ser, eventualmente. Mas ao Alfie, Ângelo e toda a gente que estiver a ouvir, isso só é possível, para já só existe um sindicato. Eu muito honestamente não consigo compreender como é que, existindo uma única organização que está capacitada e tem valor para lutar pelos direitos dos trabalhadores, o pessoal não se une a ela. Fico muito, muito, muito espantado. Esse é o problema, é que a classe jornalística, ao longo dos anos, veio a esmorecer, veio antigamente, pelo menos quando eu comecei, notava que era bastante unida. Sim. Até podia ser mais, mas era bastante unida, e isso veio-se esmorecendo. Cada vez mais acontecia que era cada um para o seu lado. E atenção a um pormenor, tu até tinhas algum fundamento nessa desagregação, se depois se tu conseguisses negociar os preços por ti próprio e os preços evoluíssem. Mas não, o que tu conseguiste foi ter meia dúzia a ganhar bons salários e depois 90%, não serão 90%, mas pronto, mas uma larga maioria a ganhar meia dúzia de patacos. Portanto, essa desagregação, essa negociação unitária não deu em nada. Só deu mais desproteção para o jornalista. Deu que no contrato coletivo de trabalho vem escrito, e é um contrato que não é preciso ninguém assinar, é um contrato que está assinado. Tu, quando entras para um jornal, tu tens o contrato coletivo de trabalho contigo. E o contrato coletivo manda que se pague 750 euros a um jornalista zero quilómetros, e as empresas estão a pagar 650. Pois, é o ordenado mínimo, não é? O Rui está a dizer, pena, muita de imprensa regional estar controlada por municípios e grandes empresas para poderem sobreviver. Eu acho que não é só regional, sinceramente, Rui. Sinceramente. Isto, aliás, e aí se vê que muitas das vezes, e lá está, esta é a minha opinião, muitas das vezes o jornalismo não está a ser independente. Não está a ser... epá, como é que eu ia dizer? Não está a ser isento, não é? Porque grandes grupos editoriais estão na posse de grandes senhores e não se pode ir por certos caminhos muitas das vezes. E se nós temos bons jornalistas em Portugal capazes de fazer muito boa reportagem? E que estão a ser encostados. E que estão a ser encostados? Porque será?
Olha, vamos avançar aqui um bocadinho. Eu quero continuar aqui com o teu percurso e tenho aqui umas fotos muito giras do... Tu é que me vais dizer como é que isto se diz, que eu não consigo dizer. Do burro gaiteiro, não é? Mas como é que se diz em... Olha, eu não sei, portanto, se houver alguém que saiba mirandês, vai já ficar ofendido comigo. Mas será qualquer coisa como lhe burro e lhe gaiteiro? Ou lhe burro e lhe gaiteiro? Que acrescentam sempre um L, não é? É, que muitas vezes transformam no lhe. No lhe. E fala-me um bocadinho sobre este trabalho. Eu achei este trabalho espetacular. Este trabalho foi no interregno entre o Independente, ou seja, saiu do Independente e antes de entrar no Correio da Manhã, posteriormente com a Fina Média. Pois, infelizmente. E às tantas estava a fazer alguns trabalhos de reportagem, continuei a colaborar com a imprensa e tinha uma grande amiga minha, grande e boa amiga minha, excelente jornalista, e a Susana Torrão, e propus-lhe fazer uma reportagem sobre um recanto do país que era pouco conhecido. E na altura tinha sido editado um álbum do Asterix, não foi exatamente à altura, mas tinha sido uns anos antes, em mirandês. Nós temos duas, para além da língua gestual, nós temos duas línguas em Portugal, que é o português e o mirandês. E eu propus-lhe, e ela diz-me: pá, João, gosto da ideia, boa, mas eu não vou ter tempo de a preparar. Eu disse: não há problema, eu preparo, eu faço de produtor. E quando nos pusemos no meu carro a caminho de Miranda do Douro, sim, todos os contactos foram feitos por mim. Ou seja, eu fiquei intimamente ligado a esta reportagem, porque ponto número um, adorei a terra. Ia viver para lá logo. adorei as gentes. Pá, conheci um grupo musical. Olha, aqui está a grande parte desse grupo musical. Conheci os Galandum Galandaina, epá, que têm música mirandesa incrível, fazem uma procura pelas músicas da zona e pelo folclore e pela história, pela mística da terra. Epá, e adorei esta reportagem. Ficou-me... E aqui os burros que são protegidos, não é? Esta raça é protegida. Esteve em vias de extinção, não foi? Por acaso agora, a HEPGA é uma associação. Quem tiver interessado, e eu peço desculpa por falhar aqui nos nomes, mas quem tiver interessado, se for à procura, encontra muito facilmente. Existem os Galandum Galandaina, que estão aqui nesta foto, alguns deles, o Paulo Meirinhos ali no meio, que é um dos músicos e professor de música na zona e músico incrível, tem esta associação, tem essa associação de proteção ao gato azinino e a essa espécie de burros, e juntam-se uma vez por ano por fazer um passeio pelas rotas dos contrabandistas da raia, vão variando. Há uns anos que fazem pelos contrabandistas, há outros que fazem por outros temas que eles vão, que felizmente têm ali uma terra muito fértil em imaginário e em locais, e quem quiser inscreve-se, vai acampar para lá, ou dorme onde quiser, em hotéis, em casas de amigos, no parque campismo, e com os gados, com os burros e com a música. É este percurso que nós estamos aqui a ver, estão aqui a reproduzir tal e qual. O percurso que se fazia, não é? Neste específico que eu e a Susana assistimos, era da rota dos contrabandistas. Ah, que giro. Muito bom, muito bom. Pá, eu adoro estes trabalhos e tenho pena que não se façam mais trabalhos deste género em Portugal. Mais documentários e mais reportagens de fundo também. Sem dúvida. Eu acho que faz muita falta, só que lá está, é um investimento grande e as editoras não querem apostar nisso, não é? Tal e qual. Epá, tu de maneira nenhuma que vais fazer uma reportagem... Epá, nós fomos lá duas vezes, fizemos duas viagens.
Porque tínhamos mesmo que fazer. E na altura, ainda nós conseguimos vender as duas, conseguimos desdobrar em duas reportagens, uma especificamente sobre terras de Miranda e outra sobre este passeio do Lhubuca e Ligateiro. E conseguimos recuperar uma parte do investimento e ainda ganhar ali qualquer coisinha. Pá, o que ganhamos não pagou a renda da casa, mas pronto. Mas na altura ainda se conseguia trabalhar. Mas tu ou seja, dias... não tiveste prejuízo e tiveste o gozo, não foi? Ali, bom, mas tu nos dias de hoje, tu não consegues passar uma semana, porque tu para fazeres uma reportagem precisas de dias, não podes fazer reportagens em 15 minutos. Além da preparação prévia. Não, além da preparação. E tu arriscas-te a fazer, imagina, 5, 6, 7 dias de reportagem, com uns quilómetros, reportagens e não sei quantos, sim, e depois chegarem cá e dizerem-te pá, que te dão 100, 150, 200 euros, pá, 300 euros. Isso nem dá para as despesas. Não, pá. E estas histórias precisam de ser contadas. Certamente, sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. E o nosso país é um país pequeno em tamanho, mas temos coisas tão ricas, pá, e que merecem, essas histórias merecem ser contadas. Eu estou aqui a mostrar o teu Instagram, e está aqui em rodapé o endereço do Instagram do João Miguel Rodrigues, e vai ficar também depois na descrição do vídeo. Vão visitar, vão ver o Instagram, tem aqui muita reportagem pura e dura. Tem aqui coisas espetaculares. Tu riste porquê? Pelo puro e duro. Pelo puro e duro. Pá, assim, nós temos que também dourar aqui um bocadinho a pedido, não é? Assim dizer. Eu sou um osso duro de roer. Eu sou um osso duro de roer. Eu sou. Não me levam facilmente. Eu costumo dizer que uma das minhas palavras favoritas é o não. Vai-me buscar um café. Não. Vai-me buscar um café e traz outro para ti que nos sentamos aqui um bocadinho a conversar. Com certeza. Não, mas falta aí uma coisa. Se faz favor. Mas sabes que a segunda frase e traz um para ti e conversamos um bocadinho, eu já vejo nisso, se faz favor. Olha, eu parei aqui porque tu tens aqui uma história gira com o David Fonseca, não tens? Tenho, e até parte da história depois não te cheguei a contar, porque eu já, foi, durante os pois meus... Não, mas eu quero que tu contes aqui, não é? eu trabalhei quase 15 anos no Correio da Manhã, 14 anos e uns meses. E durante este tempo todo, não foram muitas, mas entrevistei e fiz retrato do David Fonseca umas 3 ou 4 vezes. Eu às tantas já brincava, quase que posso ser teu fotógrafo oficial, com tantas vezes já dava. E da última vez, que foi no verão passado, portanto em 2020, que fui ter com ele, eu vou fotografar o David Fonseca pela terceira ou quarta vez. Um músico talentoso e um fotógrafo talentoso que gosta muito de fotografia e preza muito a fotografia, que raio de imagens é que eu lhe vou tirar? E numa das conversas que tive com ele, ele tinha-me falado que gostava muito de Polaroids. E pensei, olha, não vou fazer em Polaroid, apesar de poder fazer, porque tenho ali atrás uma SX70, porque eu também preciso de me resguardar e preciso de fazer em digital, porque se não gostarem da minha ideia, eu tenho que ter o outro suporte. E o rapaz não tinha 2 ou 3 horas para maturar, tinha 20 minutos. Portanto, o que é que eu faço? Eu tenho uma aplicação descarregada da Polaroid que coloco a fotografia nessa aplicação e ela dá-me a Polaroid que eu quero. E então tens aí 4 das Polaroids que eu pensei fazer com ele. E depois tenho na minha cabeça desde sempre, desde que um antigo professor me desafiou para fazer retratos nas antigas fotomaton do metro.
E fiz as fotografias a pensar no David Fonseca numa fotomaton de rua. Sim. E depois uma última, que era aquela em que ele aparece a rodar, epá, que eram os 360 graus do David Fonseca. Que esta aqui, né? E tive a sorte de no Jornal de Negócios, a entrevista era para o Jornal de Negócios, no Jornal de Negócios terem um suplemento fantástico que é o Weekend, que é uma lufada de ar fresco. O próprio Jornal de Negócios é uma lufada de ar fresco na, na empresa onde está e no panorama nacional. Mas depois tem esse Weekend, que ainda é uma lufada de ar fresco maior. E gostaram da ideia e aplicaram-na. Olha, volta só um bocadinho atrás, deixa-me só dizer-te uma coisa. Está aqui um trabalho que eu também adorei fazer sobre o olival intensivo. Tens aí em cima. Que andei, uma série de meses a ir a Beja ter com outro repórter fantástico, o Paulo Barriga, que tinha uma bolsa da Gulbenkian, e andava a fazer esta reportagem sobre o olival intensivo. E para além de ser um privilégio trabalhar com esse jornalista, foi uma reportagem à la longue. Eu fui lá várias vezes e dizia-lhe: olha, o Paulo, eu falta-me isto, eu preciso de ir aí fazer isto. E ia lá fazer. E dizia: o Paulo, mas ainda me falta isto. E ia lá e fazia. E já não é nada habitual, portanto, essa aí, olha. Olha, tens aqui o Vítor a dizer que entra num projeto desses de contar histórias. Então, bora. Opa! nós não podemos revelar os nossos segredos todos. Aqui, claro. Para não nos imitarem, mas é óbvio que... Que imitem e que façam. Interessa é fazer. E cada um faz com a sua visão. Também tens razão. Mas ia-te a dizer, entre a qualidade do Alf, do Vítor, do Ângelo, com certeza que há algum projeto que se está a mexer. Comigo não, que eu acabo com as revistas. mas se for para ser o número um em beleza... Olha, tu tens aqui, eu estou a te parar aqui, tu tens uma grande paixão também pela esgrima, não tens? Olha, tenho porque foi um desporto que eu fiz durante 5 minutos da minha juventude, por acaso foram mais 5 minutos, mas pronto, foram durante 5 minutos e fiquei fã de esgrima, adoro esgrima. E tive a sorte de conhecer este senhor que aparece aqui nas fotos mais, com vestes mais escuras, que é um militar aposentado, o Luís Custódio, que é um excelente professor, um excelente mestre, uma pessoa com uma generosidade e com uma amabilidade para as crianças incrível, que trabalha muito bem com eles. E tive a sorte de o conhecer. Dois dos meus filhos fazem esgrima com ele, têm a sorte de fazer esgrima com ele, e eu tenho a sorte dele maturar como fotógrafo oficial da equipa. Não, eu acho que ele é que tem sorte em ter-te lá interessado em fazer fotos, porque de outra forma ele não tinha estas fotos espetaculares que tu tens aqui. E eu acompanho muito também quando tu publicas estes trabalhos, e fico maravilhado porque tens aqui imagens espetaculares. Eu gosto. Tanto ele é que tem sorte. Então temos os dois. Não, é muito bom. Olha, eu vou passando aqui um bocadinho no Instagram, mas eu sei que tu tens aí atrás de ti uma máquina que é um projeto que tu tens agora em mente para os próximos tempos. É uma loucura. Eu descobri nas redes sociais não são só más, não é? São às vezes são boas. Descobri um site de leilões que de vez em quando tem assim umas coisas engraçadas. Eu não posso gastar dinheiro, não posso, mas depois também vejo coisas e que digo, eu não posso deixar de passar esta oportunidade. E eu, como gosto muito de mar, nunca fiz uma fotografia subaquática. É um investimento muito grande e os meus investimentos na fotografia sempre tiveram que ser orientados para o outro lado.
E como não tinha dinheiro, não tinha tempo, mas tinha o gosto, houve um dia que nesse site de leilões vejo esta. Eu até te vou pôr aqui sozinho, que é para se ver bem. Encontro esta Nemrod espanhola de uma esta máquina é dos anos 60. Foi uma máquina que uma empresa espanhola, esta tal, né? Esta Siluro. A Siluro é um modelo, porque tem a ver com o nome de um peixe. E a fábrica, a marca é a Nemrod, que imita uma máquina, compra os projetos, os blueprints de uma máquina californiana, uhum, e começa a fazer esta máquina na Europa. Epá, então esta máquina é uma máquina subaquática de 6-6. É espetacular. E reparem no pormenor do flash, que tem uma lâmpada que só dá para uma foto. Como era antigamente. Tens que ir para dentro d'água com um saquinho de lâmpadas. E cada vez que gastas uma, tiras. Opa, que maravilha! Voltas a meter, pronto, já estás pronto para outra. Fabuloso. Não foi cara, não foi nada cara, porque eu também começa a chegar a um certo preço e eu desisto, já nem pois. Entro. Epá, mas eu esta olhei para ela e eu tinha que a ter. Não, eu agora, olha. Já tens aqui o lindo ao máximo da Rita e o Ângelo, que show! E é realmente fantástica. Esta marca fazia tudo para mergulho. Portanto, esta marca começa como fabricante de apetrechos para mergulho. Depois, às tantas, os mergulhadores criam algo mais para se entreterem e eles fazem a máquina fotográfica. Olha, tenho a certeza que o Mário Galiente vai rir com aquilo que eu vou dizer agora. Vais ser o próximo David do Bilé. para quem não sabe, o David do Bilé é um famosíssimo fotógrafo de vida marinha, até, de fotografia subaquática, de há muitos anos. Eu tenho o privilégio de ter alguns livros dele. Esta máquina tem uma lente fraquíssima, não é nada demais, não é? É uma coisa muito, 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 muito amadora. Isto é quase uma pinol subaquática. Exatamente. Ah, mas isso é que é giro. É assim, eu quero ver esses resultados. Olha, eu não acredito que não há ninguém que tenha a coragem de vir aqui um bocadinho à live. A sério. Ainda são mais tímidos que eu. Olha, eu vou mostrar aqui mais umas fotos... Já temos também quase a terminar. Tu foste fazendo também. Temos aqui a Ana Rocha. Isto já foi depois dela ter ganho aquele prémio. Foi naquelas press meetings em que tu tens 5 minutos para fotografar. Essa é outra. É que as pessoas não sabem e vêm às vezes as fotos e pensam, ok, bons fotógrafos, mas têm todas as condições. Esqueçam, não há condições nenhumas. Tem que se. Olha, eu não te disse. Olha aqui o Galiano. Não há condições nenhumas. Muitas das vezes chega-se aos sítios, não se sabe o que é que vai acontecer. Temos que fazer tudo assim rapidíssimo. E tem que fazer estas maravilhas como o João Miguel Rodrigues tem aqui. E até te posso contar uma história muito curiosa. E desenrascar com aquilo que há, não é? E até te posso contar uma história, é rápido, uma história curiosa com isto, porque felizmente, graças ao confinamento, e esta parte, atenção, é mais humorística, mas graças ao confinamento, felizmente, deixamos de trabalhar com jornalista repórter. Eles ficam em casa ou em frente ao computador e vamos nós tirar a fotografia. Porque é que isso é bom? Porque as agendas passaram a vir um bocadinho mais completas. E então eu tive acesso ao número
não é produtora, da agente de comunicação da Ana Rocha, e quando vejo o trabalho que é, e como tive acesso ao número dela, telefone-lhe e pergunto-lhe, olha, eu já não lembro o nome dela, olha, diz-me uma coisa, isto é, a combinação foi no Corte Inglês, mas dá para nos encontrarmos no Jardim Amália? É que no Corte Inglês aquilo não tem nada, e ali no Amália nós fazíamos, pá, eu gastava ali meia hora, 40 minutos com elas, porque a Lúcia Muniz também estava nesta sessão, e ela disse, João, isto são conferências encadeadas, é no cinema do Corte Inglês e elas não vão a lado nenhum. Pois. Epá, e eu às tantas, epá, e disse, olha, peço-te imensa desculpa, não sabia, não me passaram essa informação, opá, ok, então tudo bem, Ias pensar assim. Que ias ter só para ti, não? Levo as luzes, os flashes, os tripés, não sei o que mais, e às tantas, no cinema do Corte Inglês, que eu não conhecia, abri uma porta, curiosidade fotógrafa, epá, não, isto aqui é uma porcaria, abro uma porta, epá, e vejo aquelas luzes. E digo para a Ana e para a Lúcia, para vocês desculpem-me, eu vou fazer uma foto para vocês terem a certeza que este local é o ideal, mas é neste local que nós vamos fazer as fotos. Elas perceberam a ideia, o que é que eu queria fazer com aquilo, pá, super generosas, agradáveis, em 5 minutos tínhamos a história feita. Pois, olha, a Micaela está aqui a dizer 5 minutos para a foto perfeita mesmo, e é mesmo. Olha, e eu agora vou-vos dizer, atenção, vocês não beberam demasiado ao jantar, não estão a ver triplicar. Isto é, mesmo assim, é a mesma pessoa. Como é que vocês acham que o futebol consegue ter aqueles jogos todos? É que eles são trigémios. Exatamente. O Paleta tem os dois irmãos. Opa, eu gosto imenso desta foto, aliás, tu tens outras, isto é, há aqui umas sequências. Mas esta foto acho que está espetacular. Pá, queres contar como é que fizeste isto? Olha, também vem na senda dos 5 minutos. Pá, o Pauleta também não tinha muito tempo, e eu já sabia que ele não ia ter muito tempo. E como é que tu consegues retratar como deve ser em pouco tempo o que já foi o maior goleador da nossa seleção? Epá, e pensei, olha, o Pauleta. E que já estava farto de ser fotografado também, não é? Epá, e que já estava farto de ser fotografado. E, assim. Outra pessoa super generosa que nos deu tudo. Epá, mas deu tudo, mas também já está cansado disto. Portanto, vamos lá despachar e vamos embora. Não é? tem mais que fazer do que andar a aturar esta gente. Epá, expliquei-lhe, oh, Pauleta. Epá, tu metias golos de vários sítios, de várias maneiras. Eu vou ficar aqui parado. Vou fazer uma repetiçãozinha só para ter a certeza que aquele pequeno movimento que ele faz fica bem captado, mas quero três golos de três maneiras diferentes, em três posições diferentes, para eu depois poder fazer a montagem da foto. Eu faço sim, eu o produto final. Pronto, e ele deu-me isto. Deu-te um hat-trick. Deu-me um hat-trick. Não foi lá manita, mas pronto, mas o hat-trick já não é mal. Pá, e esta foto é muito doce, está aqui cheia de gomas. Ela adora gomas, é perdida por gomas. E, então, pá, e também outra pessoa super generosa a fotografar. Aqui tive tempo para fotografar. Aqui tive muito tempo para fotografar. E pá, fizemos várias versões. E esta foi a última. Este não foi o último fotograma, mas esta foi a última foto. E atenção, também só consegui três fotogramas bons. Pá, sim, aqui é mesmo tentativa e erro, porque não se controla onde é que as coisas vão cair, não é? Tal e qual. E como ela é, gosta muito de gomas, era a chuva de gomas. Pronto, era um pensamento básico. E depois tens aqui o guarda-chuva. Olha, aqui eu disse, olha, eu já não sei o que acabei de fazer neste estúdio, agarra aí nisto e faz um Singing in the Rain, mas atenção que isto é pesado como o caraças. E vai disparar o flash. Mas eu ouvi as pessoas, mas não olhem lá para o meio, por favor, não olhem lá para o meio. Está muito bom. Mas lá está, isto também é muito bom, que é... Tu tens de reinventar constantemente, ou seja, para não estar sempre a fazer o mesmo tipo de fotografia, sim, tens também que ir puxando por ti e fazendo coisas diferentes. Sem dúvida, sem dúvida. Não é? Sem dúvida. Isto aqui é reportagem também, não é?
Sim. Lá está a sorte que nós vamos tendo, vamos podendo cruzar várias linhas, não é? Não ficamos só parados na mesma fotografia, no mesmo E estilo. todos os dias é diferente, não há monotonia também, não é? Tal e qual, tal e qual. Pá, temos estas sortes, quer dizer, não. Bem, eu quando vi esta foto, eu vi esta foto na imprensa, pá, achei espetacular. Foi aqui um momento muito bem captado. Qualquer nórdico chega a Lisboa e fica encantado pelo mar Deslumbrado, não é? e a Ursula Mas von aqui der não é Leyen. um nórdico qualquer, não é? Aqui não é o nórdico qualquer, aqui ainda por cima a primeira mulher, não é? Exatamente, Epá, exatamente. e de facto eu também gostei muito desta. Epá, porque tens várias coisas: tens a gaivota, tens o mar, tens o bugio, tens. Sim. Também gosto da foto. Epá, conhecemos muita gente, epá, vemos Sim, muita gente sem dúvida. generosa e divertida e que aceita fazer coisas. Cada vez menos, graças a. Isto foi produzido, é que diz para fazer isto, não foi? Eu disse: olha, eu tenho os flashes aí ao vosso lado. Eu já não consegui apanhar. Foi aquela parte em que os gajos fazem o volteio e olham para trás. Aí eu falhei, eu nessa falhei, não tive dedos. Isto aqui já vimos há bocado, David Fonseca. Epá, aqui tu também conseguiste fazer aqui um mosaico muito engraçado. E foi na festa do Avante, certo? Foi muito, muito polémica, mas conseguiste aqui também captar de uma forma diferente. Eu próprio tinha pensado que depois, mais tarde, refleti que o meu pensamento estava errado. Tinha pensado que o PCP tinha feito uma má explicação da grande vontade deles de fazer a festa do Avante. Achei que eles não tinham explicado, que eles não tinham transmitido a mensagem bem. Epá, e depois, ao longo dos meses, fui-me corrigindo a mim próprio, e também às tantas, tu não precisas de explicar tudo o que fazes. Epá, também as pessoas também têm que procurar um bocadinho a informação e também têm que se informar mais, e tu também não podes estar sempre a dizer tudo, e as pessoas também têm que procurar saber. Mas nessa altura eu ainda tinha um bocado a opinião que eles tinham passado mal a mensagem. E fui, ao longo dos meses antes da festa, fui ficando ciente que ia correr bem, que eles estavam a preparar aquilo muito bem, porque todos nós conhecemos a eficácia do PC e quando eles dedicam um projeto que o fazem bem. Epá, e quando estava na festa, para além de ter achado espetacular toda esta iconografia socialista soviética nas máscaras, achei que de facto a festa estava a correr muito bem. Epá, então comecei-me a aproximar das pessoas e comecei a dizer: olha, eu não sei o que é que hei de fazer aqui, para além É do fazer banal. tal coisa que tu tens, que és tímido, tens vergonha de fazer, não é? Eu não sei o que é que posso fazer aqui de excepcional, mas como esta festa está a correr tão bem, epá, e vocês tiveram aí uma imaginação brilhante nessas máscaras, autorizam-me a que façam um retrato para depois poder fazer uma montagem final com toda esta iconografia e com todo este simbolismo da festa, que correu bem. Epá, e as pessoas foram. Houve de certeza outras máscaras que estavam igualmente boas ou melhores e que eu não cheguei a ver. Mas pronto, mas estas foram generosas em dar-me estes retratos e eu fiz esta montagem, que depois no final não acabou por aparecer em lado nenhum, porque correu tudo tão bem que deixou de ser notícia, não é? A notícia era se tivesse corrido mal. Mas aparece no Making of. Pá, aqui mais trabalhos que foste fazendo. João, epá, já estamos com 2 horas e 6. Nós temos que terminar isto. Olha, aqui em jeito de resumo final, alguma mensagem que tu te queiras deixar? Aliás, eu sei que tu agora também estás a passar por uma mudança na tua vida, profissionalmente. Há aqui alguma mensagem que tu queiras deixar, tanto para quem está a começar no fotojornalismo, como para quem ainda está a aguentar-se? Sim, epá, mensagens havia, há muitas mensagens e não temos tempo para, mas sei lá, mensagens muito curtas. Sindicalizem-se, façam da união a força, porque quando conseguirmos mostrar os números,
vamos poder negociar melhor. Nunca se esqueçam da qualidade. Nunca se esqueçam de que a qualidade faz diferença. Nunca se esqueçam da deontologia. Não vale tudo. Não vale tudo. Temos regras e temos que seguir as regras. É um pormenor, mas ofender as pessoas fotografando-as à socapa é mau. Nós temos que conversar com as pessoas. Atenção, não estou a falar de um ministro que trafica segredos de Estado. Esse aí tem que ser apanhado à má fila. Mas, no geral, nós temos que preservar a dignidade das pessoas e contar as histórias como deve ser. E nunca esquecer isto. Epá, aos patrões e diretores pedir que não se esqueçam da fotografia. Epá, os projetos novos que aparecem têm que ter fotógrafos. Nem que seja como conselheiros. Epá, podem não ter um emprego, mas podem ter uma avença ou podem ser pagos para aconselhar. Epá, não ponham os redatores a fotografar e a filmar só porque. Existem vários que se calhar conseguem fazer os dois trabalhos muito bem. Esses têm todo o direito de o fazer. Epá, agora aparecerem trabalhos menores só para desenrascar, só para preencher aquele buraco. Só para poupar dinheiro. Lá está. E poupar dinheiro ou gastar? Porque, segundo tu disseste muito ou bem... Ou investir. Se o público começa a perceber que há pouca qualidade, o que eles pouparam estão a perder porque as pessoas separam-se da... E é uma separação litigiosa. É uma separação que a pessoa não regressa àquele órgão de comunicação. Sem dúvida. Eu diria mesmo, invistam na fotografia. Invistam na fotografia. Invistam nos bons profissionais... E já agora, se me permites, João, eu vou só acrescentar aqui uma coisa digo há muitos anos, que é sejam unidos, não ande cada um para o seu lado, porque assim não vão a lado nenhum. Eu quando digo sindicalizem-se, é porque sou dirigente sindical e gosto do sindicato, apesar de no passado não ter concordado em muitas vezes e eventualmente nos dias que correm ainda discordar de algumas coisas que nós vamos debatendo. Mas felizmente temos debate e temos gente proativa no sindicato. Portanto, sim, eu quando digo sindicalizem-se é porque tenho esta vertente. Mas de facto, a palavra mais geral é unam-se, sim. Unam-se à volta do sindicato, unam-se criando novos sindicatos, se quiserem, associações, mas unam-se, sim. Sim, a palavra... E defendam os vossos direitos. Sem dúvida. Só têm direitos. Informem-se, mantenham-se bem informados e defendam os vossos direitos. E é como o João Miguel diz, sindicalizem-se, a união faz a força. E só assim é que se consegue ir a algum lado. Com muita pena minha, temos que terminar. É o que eu digo, o tempo passa rápido. Eu vou seriamente começar a pensar em fazer uma segunda edição de cada convidado, porque isto só 2 horas não chega. O programa vai ter uma longa vida e, portanto, tu às tantas vais se calhar ter necessidade de convidar novas pessoas para falar de outras coisas. Não, isso está na calha. Aliás, vou convidar depois as mesmas pessoas, mas para estarem, se calhar, a debater alguns temas. E, olha, lá para casa. João, muito obrigado mais uma vez. Foi um privilégio muito grande ter-te aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu, um privilégio meu e um gosto. Muito obrigado. Lá para casa, já sabem, aos sábados, às 21h30. Esqueçam lá os jogos do Porto com o Sporting, faz favor. Eu só estava a ver a metade do Porto. Eu não estava a ver o Sporting. Está a ver, estou a convidar a ver o jogo. Estou a brincar. Aos sábados, 21h30, estaremos aqui com convidados de excelência, como foi hoje. Não se esqueçam, quem se ainda não fizeram, subscrevam o canal do YouTube e, se quiserem, também no Facebook. Cliquem no sininho para receberem as notificações todas. Se gostaram, ponham um like. Eu pareço mesmo um youtuber já. Ainda bem.
E para a semana cá estaremos. Um grande abraço a todos. Muito obrigado por terem estado aqui e até para a semana. Obrigado também.